Thank you.
Olá pessoal, muito boa noite, seja bem-vindo a mais um Domingão do Merelão. Nas últimas semanas nós fizemos os sabadões do Merelão, né, por causa de Ano Novo, Natal, mas hoje não, né, hoje voltamos ao Domingão do Merelão e já aviso que pelo menos os próximos dois já temos temas, só não me pergunte quais que eu não lembro, estão na minha agenda. Pessoal, estamos aqui para falar sobre erros comuns de início do ano, para concurseiros, obviamente, né, então eu estou aqui com o meu iPad, aqui a minha programação, que eu vou seguir para conversar com vocês. Antes de mais nada, deixa eu dar boa noite para a galera, para não ser mal educado, né? Cleiton, sou teu fã, li teus livros umas duas vezes. Obrigado, Cleiton. Obrigado, Cleiton. Adriano Januário. Oh, esse tem nome bom, hein? Lá de São Januário, hein? Acho ótimas tuas lives, mas faça um favor para os nossos ouvidos. Não cante mais Menina Veneno. Pô, aí é sacanagem, tá vendo? Eu aqui querendo ganhar um jabá, ter uma segunda carreira, né? Assim, por ganhar grana com a música, o cara falou que eu canto mal e não tá deixando eu cantar, não. Por sinal, sexta-feira, no podcast Como Passei, saiu um podcast comigo, né, contando minha história, dando dicas e tal. O pessoal tá gostando bastante. Só lê lá nos comentários, o pessoal gostou pra caramba. Se alguém assistiu aqui, por favor, coloque aí nos comentários aí se gostou. 4 horas e 40, hein? Põe 1,75 que em 3 horas se liquida. Mesmo assim é brabo, hein? É brabo. Ouvindo aos poucos aí, garanto que tá legal lá. E lá, só que aquele era gravado, pessoal. Eu tava até voltando de Brasília. Essa semana eu tirei de recesso aqui em São Paulo. Eu tava voltando de Brasília, tava gravado. O pessoal lá no chat, inclusive a menina Veneno aí, falando, ah, pede pra ele cantar, canta aí. Eu falei, eu só lendo lá. Eu falei, não é ao vivo não, senão eu cantava. Senão eu cantava, apesar aqui do meu colega aqui lá de São Januário, dá a entender que eu não sirvo pra isso não. Atenor de Paragominas, Pará, Jéssica Concurseiro, amo sua live, obrigado. Ó, Luiz de Petrópolis, Terra Boa, conheço bastante. Raquel, boa noite. Menina Veneno, deixa ele que canta lindamente. Felipe, segui seu conselho, coloquei matemática financeira e estatística ao mesmo tempo no meu ciclo de estudo. Estou vendo fórmula, tem taça de champanhe série zero. Isso aí, prestigiar a champanhe série zero, que é daqui de um dia aí, da minha terrinha, uns 10 minutos aqui de casa. Ó, pessoal, ó. Menina Veneno já deu o recado, hein? Deixa o like, que a minha praga pega, hein? Se você não der o like neste vídeo, você vai errar tudo que eu vou falar hoje. Isso é praga. Ah não, isso aí não vou errar.
vai, que é praga minha. Se não der like neste vídeo, você vai errar todas as paradas que eu vou falar hoje. Olha, são 11. 11, hein, Romário? 11 aqui para falar para vocês, hein? É, galera, a Elizabeth falando que tem medo da minha praga ali, ó. Fernando Soeiro, pô, foi legal, né? Quarta-feira eu fiz uma live lá no Granta, em Brasília, e comentei no chat aí com um colega aí que foi aluno meu de uma mentoria, acho que em 2000 e... Caramba, 2015, eu acho, quando ele começou a estudar. E já foi aprovado em vários concursos agora. E eu falei, pô, cara, quer me conhecer? Eu vou ali no Mané ali, que é um troço legal que eu não conhecia não, do lado do estádio Mané Garrincha, Brasília. Tem um local lá que eles fizeram vários restaurantes, assim, de tudo que é comida. Bom pra caramba, muito legal. Aí eu fui lá terça e quarta. Aí eu combinei com esse Diego. Aí esse Fernando Soeiro aqui, malandro, viu a gente falando ali no chat, correu pra lá, tirou uma foto comigo. Eu falei, pô, que legal, obrigado. Fiquei, me senti prestigiado. Obrigado, tá, Fernando? Obrigado pela foto lá. Legal o momento. Paulo Cássio, boa noite. Paulo Cássio, eu tô te devendo seu livro que você ganhou no sorteio faz umas semanas, tá? Como eu falei lá naquele dia, eu falei que em janeiro eu ia, nesta semana de janeiro eu ia colocar no correio, então pode deixar que essa semana eu mando pra você, tá? Deixa eu ver aqui, Alex da Costa, deixa eu ver aqui, Igor, a melhor live da semana, obrigado, Jéssica. Pessoal, olha aqui, ó. João Henrique, meu Vascão vai ganhar tudo este ano. Não vai ganhar, nosso Vascão não vai ganhar, não, João, mas ele não vai passar perrengue. Ele não vai passar perrengue. A Silva perguntando se eu tô melhor. Olha, eu tô melhor, mas ainda tô ruim. Tá? Eu peguei uma gripe, pessoal, esse ano 2023 não foi legal pra minha saúde, não. Confesso, sabe? Eu não sou de ficar gripado. Peguei H1N1, que foi uma destruição. Peguei pela segunda vez Covid, que foi bem menos ruim que o H1N1. E desde o dia 29, 30, eu tô numa gripe, uma tosse que não para. E na quarta-feira eu comecei a tomar antibiótico. Tô aqui no antibiótico. Posso nem tomar uma cervejinha, mole. Ainda tô meio ruim, mas já foi bem pior. Tô melhorando. Daqui umas 3 semanas, passando isso aqui, eu já vou lá me vacinar pra gripe de novo. Vai tomar banho. Não quero mais isso, não. Igor Pereira, assistia todo esse podcast quase 5 horas. Não, peraí, eu sou Igor. Um ano atrás, eu apareci no podcast, o DP Podcast, DP de Diego Pureza. Foram 5 horas e meia. Este que saiu comigo sexta-feira, no Como Passei, foi de 4 horas e 40. Ah, você tá certo, quase 5 horas. Eu falei 3 horas, eu não falei 4 horas e 40. Tá certo, Igão. Obrigado por ter assistido, tá? Daniel falou que assistiu também. O pessoal falando que assistiu, lição de vida, ficou bastante emocionada. Assisti sem acelerar. Caramba, Lavi, faz isso não, Lavi. Acelera aí, tudo que você for assistir, acelerado, acostumando até para estudar depois. Amanda falando que assistiu todinho, adorou. Daniel falando que foi muito emocionante. Digníssima concurseira, para quem tá estudando com 37 graus em Porto Alegre, estudando e derretendo. Esse calor tá brabo, hein? Aqui tá brabo também. Putz, grilo. Mara Rosa de Goiás, Amanda falando. Muito bom, tô ouvindo de pouco a pouco. Pessoal, vamos lá, vamos lá. Parabéns pelo podcast, assisti a tudo, Rodrigo falando. Cada minuto dele importa. Legal, obrigado, obrigado. Pessoal, olha aqui, ó. Então vamos lá, pessoal. Ó. Chorei muito no final do podcast, como passei. Merece sua sinceridade e honestidade, não tem preço. Obrigado, obrigado. A gente tem que ser sincero e honesto em tudo na vida, pessoal. Isso não é nenhuma, como é que é? Isso não é nenhuma qualidade, não. Isso é o mínimo, tá? Isso é cláusula pétrea. Quem não é sincero nem honesto em tudo na vida, tá na merda. Não é ser humano. É um CU, que é ser com C, humano sem o H. Então é um ser humano, com essas siglas aí, CU, entendeu? Isso não é qualidade de ninguém, é o mínimo. Janete, assisti ao final do podcast ao vivo, muito bom. Obrigado, Janete. Se puder, depois, ó, rebobina a fita assim lá. Mas vamos lá, não estou aqui falando do podcast, não. Estou aqui para falar com vocês, ó. Vamos conversar então sobre os erros comuns de início de ano. Pessoal, algumas dicas aqui, é mais para o pessoal iniciante, porque todo iniciando, né, a galera faz dieta, resolve fazer dieta, resolve malhar, resolve começar a estar para o concurso, resolve um monte de coisa na vida, né? Então, às vezes, geralmente iniciando, a gente pega uma galera iniciando, mas haverá conselhos para quem está começando e haverá conselhos para quem já tem um tempo na estrada aí, tá, pessoal? São 11 tópicos aí que eu falei com vocês. Depois, no final, sobrando um tempinho, eu respondo aqui algumas perguntas que vocês mandarem, tá? Então, aproveitem para mandarem as perguntas aí. Eu não aguento mais tossir. Estou há 10 dias tossindo. Hoje já estou tossindo até muito menos que tiveram uns dias atrás, meu Deus. Eu fiquei uns 7 dias seguidos sem conseguir dormir. Foi uma coisa horrível. Hoje eu dormi 5 horas. 5 horas.
Vamos lá, pessoal. Ah, não são 11, não, hein? São 12. Mentira, são 12. Tem um aqui antes de todos. Primeira coisa, pessoal, você que está começando a estudar para concurso, aprenda a estudar antes de começar a estudar. Alex, pô, peraí, cara, eu sempre estudei na vida, estudei na escola, estudei na faculdade. Não, concurso é diferente. Alex, você quer me vender seu livro? Como estudar para concurso? Quero sim. Não minto, não. Se você puder comprar, agradeço, agradeço. Dezenas e dezenas de milhares de exemplares vendidos, todos com qualificação 5 estrelas no site da Juspódio. Se quiser um cupom, me mande aí no direct aí, Prof. Alexandre Meirelles, que eu te arrumo um cupom de 30%. Mas não precisa também disso tudo, não. Pode, além do livro, acessar aí a descrição deste vídeo aqui do YouTube, que tem 11 lives que eu fiz no início do ano passado, todas perfeitamente válidas, que você já vai ter uma boa ideia de como estudar para concurso. Então tá aí, ó, de grátis para você, um resumo do meu livro, mas o principalzinho tá ali, tá? Então pode assistir às 11 lives aí. Alex, é muita perda de tempo. Não é não, hein? Não é não, hein? A velha lenda de afiar o machado. Depois você assistir, você vai render muito mais rápido. Então tira aí um diazinho para assistir. Não precisa assistir inteiro. Sabe o que é que você faz? Você vai lá no vídeo do YouTube. O que interessa é o que tá no PowerPoint. O antes é um boas-vindas, igual tava aqui antes, que era ao vivo, né, as lives. E o depois era respondendo as dúvidas gerais da galera. Então você só vai na barrinha ali, ó. Vai até onde começar o PowerPoint. Aí você assiste, 1,75. Aí você vai até acabar o PowerPoint. É metade da live. É metade, dois terços no máximo do que tiver lá de tempo de cada uma delas, tá? Então, ó, acelera aí e aprenda a estudar antes de estudar, tá? Outra dica. Às vezes o pessoal se anima, né, no início do ano e fala: é agora que eu vou mandar bem. Vou começar uma dieta. Vou comer rúcula e alface por uma semana. Quem aguenta? Ninguém. Vou começar a malhar. Hoje eu vou subir na esteira, botar na velocidade 10 aqui, correr uma hora. Com 30 segundos tá com cãibra, já rolou. Sabe aqueles vídeos que o cara sai rolando assim na esteira, se machuca? Vai acontecer isso com você. É a mesma coisa com o curso. Tem uma galera que fica ali, adiando, não. Dia 2 eu começo. Dia 2, ó, chá comigo. Dia 2 eu arrebento. Aí se arrebenta. Começa a estudar num ritmo maior do que consegue aguentar. O ritmo de estudo é igual ao ritmo de malhação. É aos poucos que você adquire. Não adianta achar que você vai começar estudando pra caramba, não. Você vai queimar a largada. Você vai estafar. Teu cérebro, teu corpo não estão acostumados a isso. Então começa aos poucos. E vai progredindo até um ritmo que seja puxado, mas saudável para você. O saudável do concurseiro, pessoal, é assim. Concurseiro não é saudável, tá? Concurseiro é tudo doidão. Concurseiro profissional fica tudo doido. Pode ver que professor, tudo é doido. Pode olhar para mim, sou doido. Entendeu? Tudo é doido. A diferença é que a gente tem dinheiro para pagar psiquiatra, psicólogo, fazer terapia. A gente tem dinheiro para isso depois, enquanto você tá durão. Então você tem que ficar no limiar de ficar doido. Você estuda o máximo que você conseguir, mas sem pirar na batatinha. Sem precisar fazer um tratamento psicológico ou psiquiátrico. E Alex, já estou fazendo, eu preciso. Então tá bom, faz, é necessário, não estou condenando, pelo contrário, recomendo. E aí você, ó, vai ali mantendo um ritmo de estudo ali que seja suportável para você. Alex, ainda não estou, não. Ainda não procurei nenhum PC, não. Beleza, então, ó, ripa na chulipa no estudo, que você vai adquirir isso depois de alguns meses, começando do zero, não vai ser em 2 semanas que você vai conseguir. Vai aumentando o seu ritmo de estudo para você conseguir manter a sua trajetória de concurseiro de uma forma que não pire na batatinha, que não espane, que não estafe, que não dê merda, que não chega lá no dia da prova sem conseguir nem abrir a prova. Isso acontece muito, tá? Então, vamos adquirir um bom ritmo de estudo aqui neste ano, mas você começa aos poucos. Se você já estava estudando, pô, aí não se aplica a você essa dica. Você só segue, se possível, dá uma melhoradinha a mais, tá? Outra dica, pessoal, já é a nossa terceira. Estabelecer um prazo para ser aprovado. Em 2024 eu passo. O CNU, que vai sair o edital aí na quarta-feira, este eu passo. Viver em função de uma promessa de ser aprovado o mais rápido possível e botar um prazo para isso. Vou te falar uma parada. Isso raramente dá certo. Muito raramente. Concurseiro só sabe o dia que começa a estudar. Ele não sabe o dia que ele vai parar de estudar. Um belo dia ele olha para trás e fala: opa, parei. Beleza, parei. Quando que eu parei?
Eu parei de estudar, o último dia que eu estudei na minha vida para concurso foi dia 1º de maio de 2006. Foi o dia que eu fiz a prova de São Paulo. Dia 24 de maio saiu o resultado, ali eu me aposentei. Ali foi a data que eu parei de estudar, mas eu não sabia antes. Quando você começa, você não sabe que dia você vai parar de estudar. Obviamente você sabe, um dia que teu nome estiver no diário oficial, no cargo que você quer. Mas até lá você não sabe. Você não sabe se você vai ser aprovado, se você vai ser reprovado antes, você não sabe. Então não ponha uma data limite para ser aprovado que você vai se enrolar com ela. Você vai se cobrar, você vai gastar todo o dinheiro antes da hora. Você vai queimar a largada. Vai pedir as contas no trabalho sem nada garantido. Então assim, concurso, pessoal, raramente ele é uma solução de curto prazo. Muito raramente. Ele é uma solução de médio ou longo prazo. Quanto mais difícil for o concurso, maior a tendência de ser um prazo de 2 anos para cima. Então você sabe quando começa, você não sabe quando termina, você não sabe nem quando virão os editais. Quais provas você vai fazer? Ah, não, eu já sei tudo, Alex. Eu vou fazer o CNI agora, depois no CNU agora, depois não sei o quê, depois não sei o que lá. Funciona assim não, galera. Essa vida de concurso é muito doida, cara. Sai edital quando você menos espera. Tem edital que você acha que vai sair e não sai. Até que eu acho que esse do CNU, tudo bem. Acredito que saia mesmo quarta-feira, ali dia 10, prova dia 5 de maio e tal. Acho que agora eles já adiaram tanto, agora já virou mico adiar mais. Esse, beleza. Agora os outros, você não sabe. Ah, tem previsão de ter um concurso para PF administrativo. Você faz Rio Grande do Norte, você faz Piauí. É, concurso para o CGE São Paulo, não sei o quê. São só por enquanto, pessoal, especulações. Não, o concurso tal já foi autorizado. Não saiu o edital com a data da prova ainda. Entendeu? Então, assim, você não sabe as coisas ao certo. O que você sabe ao certo é o seguinte: vai estudando. Porque não dá para esperar. Não dá para esperar, mas eu não sei. Tá perdendo tempo. Enquanto você está perdendo tempo, tem gente estudando. Pra caramba! Seja o concurso que for. Escolhe ali quais são os seus alvos, uma área. Sem ter tanta certeza assim de qual você vai fazer, muitos de vocês já estão com alguma data marcada. Não, meu negócio é CNU, área tal. Tem lá oito, chamam de blocos, se não me engano, né? Oito blocos para você escolher. Beleza. E depois do CNU? Passando ou não passando? Você vai continuar? Não vai? Isso a gente não sabe ainda. Não, Alex, não vou fazer o CNU. Então você ainda não tem tanta certeza das coisas. A certeza que você tem que ter é a seguinte, cara. Você tem que fazer o que está ao seu alcance. Concurso é um troço muito doido. Sabe? Não é igual para OAB. OAB todo ano tem algumas vezes, não sei se são 3 ou 4, se alguém puder botar aí no chat aí. Todo ano você vai fazer alguma, vai ter a OAB. Sempre as mesmas matérias, sempre a mesma coisa. É igual fazer prova de direção para tirar lá a carteira de habilitação, a CNH. É sempre a mesma coisa, estudar aquele livrinho, são tantas questões, tem que tirar tanto, tem prova toda hora, toda semana. Você tem umas regras muito mais bem definidas, tipo o Enem. Enem todo ano, tem lá e tal, papapá, regrinha. Concurso não é assim. Você não sabe a banca que vai ser, quais os pesos das matérias, se aquele concurso vai focar mais em exatas ou menos em direito ou ao contrário. Você não sabe se a prova tal vai vir cheia de jurisprudência ou se ela não vai vir. Você não sabe se a prova de exata vai vir pesada ou se não vai. Você não tem padrão. Não tem padrão. A parada é doida mesmo. Então você não consegue prever tantas coisas assim. O que que cabe? Você tem controle sobre isso? Não tem. Você não tem controle sobre quando vai sair o edital, sobre qual vai ser a banca, qual vai ser a matéria mais difícil, se vai cair TI, se não vai, se vai cair economia, se não vai. Até o dia que sair o edital, você não tem controle de nada. Quando sair o edital, aí você pelo menos já sabe o que vai cair. Mas você também não tem controle sobre a prova. A prova é completamente louca. A mesma banca, uma semana, faz uma prova de um jeito para um cargo. Daqui a 2 semanas faz uma outra prova para a mesma área, totalmente diferente daquela primeira, dando mais ênfase em matéria tal, menos na outra, porque os professores são diferentes. Na verdade, a gente fala banca errado. A gente fala assim, banca SEBRASP, banca FGV. Isso não é banca. Isso é instituição organizadora. Mas o apelido é banca. É igual falar Bombril, Gillette, essas coisas assim. A gente generaliza chamando de banca. A banca é a banca de professores que aquela instituição contrata. Então pode ser que o SEBRASP hoje faça uma prova para a Cefaz Piauí e contrate determinados professores. Daqui a um mês, o mesmo Sebrasp faz uma prova para a Cefaz Rio Grande do Norte e contrata outros professores em provas diferentes, com aspectos diferentes.
Isso não está na sua alçada. O que que você controla? A única coisa que você controla na sua vida de concurseiro é estudar. É o seu estudo. É o que você tem que fazer. Você não consegue fazer mais além disso. Entendeu? Você tem que estudar pra caramba. É isso que está sob o seu controle. Então você não tem a certeza de quando você vai ser aprovado. Você não sabe, colega. Alex, eu tenho certeza. Eu vou passar nesse, nem que a vaca tosse, o caramba. Sim, é pra ir você com esse espírito mesmo de ser aprovado e o caramba e tal. Mas e se não for? Então, assim, veja bem que é muito complicado você estabelecer prazo. É você garantir para alguém, para os seus pais, para o seu cônjuge, para amigos, que este ano você passa e Zé Fini. Não. Você pode garantir o seguinte, que este ano você vai estudar muito e vai ficar muito mais próximo de uma aprovação. Se for este ano, maravilha, encerrou a conta, vá ser feliz profissionalmente no seu cargo para dar conta dos problemas que virão no futuro. Se não for, que pelo menos você esteja muito mais perto de ser aprovado no próximo concurso. É só isso que você tem sob o seu controle. É o quanto você vai estudar. Datas, qual concurso você vai passar, qual que você não vai passar. Isso não está na sua alçada. Não está. A concurso cada vez mais, por mais que essa semana mesmo, eu tive com os grandes experts aqui, o pessoal da mentoria aqui do Branco, a partir do dia 1º, eu que estou coordenando a parte ali mais... Estou meio que mestre dos mestres, uma coisa assim, como é que é lá, da Caverna do Dragão lá, sou o Mr. Miyagi lá, estou velhinho, estou Miyagi já ali do Karate Kid, eu que estou ali coordenando ali eles na parte mais pedagógica e tal, mais científica mesmo. E a gente estava num churrasco, fizemos um churrasco na casa do Eduardo Cambuí, quinta à noite, em Brasília, que aí a gente estava conversando sobre isso, cada um contando a sua história lá para mim, né? Foi aprovado nisso, para cada... No final a gente chegou à seguinte conclusão: você não escolhe concurso, o concurso é que te escolhe. Essa é uma realidade do mundo dos concursos. Você faz 1000 planos, 1000 projeções, raramente dá certo. Só que no final, se você fizer a sua parte direitinho, o final é bom, o final dá bom. Só que não do jeito que você imaginava lá no início. Essa aqui é a história. Então, cuidado com este erro de botar prazo, de dar garantia, aprovação. Isso não existe, galera. O concurso te escolhe. Você não escolhe o concurso. Você escolhe qual prova você vai fazer. Só que você vai fazer 1, 2, 3, 4, 5. Às vezes você passa numa que você nem esperava direito, naquela outra que você tinha certeza que ia passar, não passa. O concurso é assim. Faça a sua parte. Faça o que está sob o seu controle. Estudar o máximo que conseguir, sem pirar na batatinha. Tranquilo? Vamos a mais um. Outro erro. Estabelecer um limite territorial para sua aprovação, para os seus concursos. Ou focar muito em um concurso só. O que, que é isso, Alex? Primeira hipótese. Aquela pessoa que fala assim, ah, eu sou de Minas, sou. Dá pão de queijo, dá um litro de leite. O cara sai de Minas não, só. Isso aqui é bom demais da conta. Sai daqui não. Só faço concurso mineirinho. Tá ferrado. Tá ferrado. Porque são muito poucas opções para você. Ah, eu tenho o ISS BH, que teve 1, 2 anos atrás, que não tinha a 10. Ah, então tem a Cefaz Minas, que teve em janeiro, faz 1 ano, que não tinha desde 2005. 18 anos atrás. Ah, tem o TCE de Minas. Não tem o retrospecto dele, mas deve ser algo parecido. Entendeu? Você não consegue restringir muito onde você vai trabalhar. Única galera que consegue isso é a galera de Brasília. É essa galera sim, porque aí tem concurso a dar com pau. Todo fim de semana tá cheio de escola tendo concurso. Claro, pô, a Cefaz Distrito Federal não tinha mais de 10 anos, teve agora, teve ano passado. Alguma coisa assim, mas dá até para pensar. O CNU, quase tudo, a galera vai para Brasília. Só a galera de Brasília que tem esse privilégio de tentar se segurar um pouco na sua terrinha, obviamente, se quiser. O resto do país não pode. Não pode fazer isso. É claro que tem lugares que você fala, não, para lá eu não vou. Muito longe. Para lá eu não vou. Aí eu moro no Rio. Tá? E aí, meu irmão, aí beleza, aí, pô, aí eu moro aqui no Lebrão, aí, pô, aí maneira, aí parada maneiríssima, aí. Aí o cara tá ali no Lebrão, aí ele fala, pô, isso aqui é bom demais, isso aqui é maneiro, aí, quero sair do Rio, não.
Tá ferrado. Mas ele pode olhar e falar assim: bem, dá para eu ir para São Paulo, Minas, Brasília, região sul, Espírito Santo, quem sabe até uma Bahia e tal, beleza. Pro norte eu não vou. Pro norte aí, meu irmão, ainda dá pra essa parada não, aí. Pô, como é que eu vou lá pro Acre aí, ó? Só vou conseguir ver minha família aqui, ó, uma vez por ano aí, ó. Não vou nem mais saber que é praia, como é que eu vou surfar lá no Rio Amazonas, aí lá na Pororoca? Aí o cara não vai. Eu entendo quem tem algumas restrições. Não vou, e a mesma coisa, não estou desdenhando do norte, tá? A mesma coisa do colega do Acre. O colega do Acre pode pensar, não, região norte aqui eu tô, beleza e tal, mas aqui ou ali, agora lá pro Rio de Janeiro, não. Já é longe demais. Já não vou, não. Tudo bem, mas você pelo menos se ampliou um pouco o leque de possibilidades. Não dá para ficar naquela coisa de eu não saio do Rio de Janeiro, eu não saio de Minas, eu não saio do Rio Grande do Sul. Aí complica a tua vida. Aí complica demais. Outra coisa também é se restringir a um concurso. É você chegar e falar assim, eu só quero a Receita Federal. Alex, quando você acha que vai ter Receita Federal de novo? Não sei. Se hoje eu fosse dar um chute, eu diria o último ano de mandato, 2026. Mas é chute. É chute. Acredito. Seja 2026. Mas e até lá? Quem que. Eu entendo. Sempre falo, olha, pessoal, tem anos que eu não vejo ninguém passar para concurso fiscal com menos de 2 anos de estudo, hein? Então, são 2 anos que eu preciso. Mas você botar essa cenoura lá na frente. É muito difícil você se manter motivado esse tempo todo. Não vou estudar para uma prova que é no mínimo daqui a 2 anos. Porra, nem o Buda conseguiria motivação, uma ideia espiritual para aguentar isso. Não dá. Não dá para você se botar num ritmo de estudo legal com uma ideia de uma prova tão lá na frente. Polícia Federal, INSS, que provavelmente não tem esse ano, sabe, são concursos que vão demorar. Então você estuda para uma área. Pega uma base para estudar para aquela área. E o que vierem de concurso depois de um tempo que você esteja bem, já mais bem preparado, você tem que fazer. Você não sabe quando vai vir a Receita. Você não sabe quando vai vir a Polícia. Como que você vai se manter motivado, Polícia Federal, se manter motivado esse tempo todo? Não tem como, cara. Não tem como. Então você fala, não, meu sonho é a Receita. Meu sonho é a Polícia Federal. Mas enquanto ele não rola, eu vou estudar para coisas parecidas. Também você não vai para outra parada. Se eu vou estudar para coisas parecidas, para outros concursos da área policial, para outros concursos aqui da área fiscal, aí você vai mirando mais ou menos o que parece para você, e aí você vai ganhar base. Pô, Alex, mas se eu estudar só a matéria da Receita, quando sair esse edital, sei lá, daqui a 2, 3 anos, eu vou estar com o maior diferencial em relação aos outros. Sim, concordo com você, mas você não vai conseguir. Esse que é o problema. Tem aquela frase que fala assim que nenhum plano de combate resiste à guerra de fato ali, resiste ao campo de batalha. Essa aqui é a verdade. Você está sonhando num fantástico mundo de Bob. Não tem como falar, senão eu vou ficar 2 anos só na Receita. Só na Receita. Se não vier em 3 anos, 4 anos, 5 anos, levar 10 anos igual foi o último. Você já poderia ter passado em concurso há muito tempo. Talvez até um concurso você falasse, pô, sinceramente está melhor aqui do que na Receita. Eu ainda bem que não teve nem receita, eu tô aqui feliz onde eu tô. Isso acontece aos montes, galera. Aos montes. Então, cuidado com limitação territorial, cuidado com limitação de concurso. É claro que você já tem uma autorização, um edital, aí não tô falando isso. Tô falando de você mirar naquele concurso que você nem faz ideia ainda de quando ele vai vir. Entendeu? Então, isso não. Você estuda para a área dele. Talvez até, Alex, pô, não vai dar não. Enquanto isso, eu vou então tentar outra coisa aqui, outro concurso, outra área que seja. Tudo bem, cara, tudo bem. Quanta gente, pô, sei lá, tava estudando para a Polícia Federal, depois passou num tribunal. Ou tava estudando para fiscal, depois passou para a Polícia Federal. Tudo bem, entendeu? Mas são caminhos que você tem que seguir, tá? Beleza. Outra coisa também, pessoal, assim. Quem não estuda para concurso ainda, quem tem pouco tempo de estudo para concurso, qual foi a experiência que você teve? Você teve experiência de estudo em escola e em faculdade, tá? Escola e faculdade, pessoal, se você faz o mínimo, você está aprovado. Você está aprovado. Você só precisa fazer o mínimo ali, a média é 6, beleza, eu vou aqui levando. Pego uma lista aqui de exercício resolvido da colega, pego as provas dos períodos anteriores, que o professor sempre repete questão. Você vai levando ali na maciota, final do ano, 6 em tudo, maravilha, você está aprovado.
Você pode ser um aluno mediano, você pode ser até um dos piores da turma, que dependendo da faculdade você ainda consegue ser aprovado. Concurso, a palavra aprovado, para mim, não interessa o que os outros falam, para mim, no meu dicionário mereliano, aprovado é dentro das vagas, ou reclassificado depois, que aí tudo bem, valeu do mesmo jeito, tá? Aprovado é isso. Aí cai aquela questão do seguinte: você vai lá, faz um concurso, aí o concurso tem várias regras. Tem que ter no mínimo 18 anos, nível superior, pé. Aí você vai ali nas provas, fala só, são 100 vagas, no máximo 300 poderão ser chamados um dia, que é o que a gente vai corrigir de discursiva, e tem aqui o mínimo que você tem que tirar é 50% por prova. Aí tem lá 100 vagas, podem chamar no máximo 300. Aí o caboclo passa em 2 mil. Aí ele fala: passei, eu fiz os mínimos. Onde que você passou, meu filho? Ô, cara pálida, você só passou vergonha. Vergonha. Lembra do Boris Casoy? Isso é uma vergonha. Você não passou porra nenhuma. Só quem passou são os 100. Que se depois chamarem mais uma galerinha, esses um dia que forem reclassificados vão poder falar que passaram. Passaram igual zero, sem problema nenhum. O resto só passou vergonha. Porque essa concepção é a concepção da escola. Ah, eu fiz os mínimos. Quer que eu te explique o que é mínimo? Mínimo é mínimo. É um quesito igual aos outros. Você tinha 18 anos, eu passei. Eu tenho 18 anos, passei. Eu passei. Eu tenho nível superior. Eu passei. Tirei 50% em cada prova. Não, meu filho. Você não passou. É a mesma coisa que ter 18 anos, ter nível superior, ter a parada toda lá dos requisitos. Você não passou nada. Você só fez os mínimos. Beleza. Se é um primeiro passo, beleza. Você está em evolução. Mas naquele concurso, não venha me dizer que você passou. Você só passou vergonha. Tá? Que estude mais. Pro próximo, realmente, você falar: fui aprovado. Meu nome está no diário oficial. Enquanto seu nome não estiver no diário oficial, você não passou pra porra nenhuma. Tá? Então não me vem com essa conversinha de araque, não. Porque você está confundindo concurso com faculdade. Está confundindo concurso com escola. Não é assim. Concurso não é tirar o mínimo. Então você tem que entender que para você ser aprovado em um concurso, não é tirar os mínimos só. É estar dentro das vagas, é estar entre os melhores. Então não basta você chegar, ligar aí o Gram, ficar assistindo vídeo aula igual Netflix. Você tá igual outros 387.423 concurseiros. E tô achando que concurso é Netflix, tá ali, ó, que legal. Tô dando tanta risada com o Aragoni. Ele é tão gente boa, cara legal. Tem lá o projeto Sai Pobreza, que está precisando da minha ajuda lá para as doações muito legais, vai entregar 3 mil kits escolares este ano. Que legal. Não, meu filho. Tem uma frase do mundo dos negócios que faz o seguinte: o sucesso vem com o que você faz depois do seu trabalho. Concurso é a mesma coisa. O sucesso vem com o que você faz de extra, do que você faz a mais que os seus concorrentes. Porque você tem que estar dentro das vagas. Este é o seu objetivo. Você tá numa balada, aí tem uma gatinha ali. Opa, que gatinha, hein? Todo mundo de olho nela. Mas, pô, só vai ter uma vaga, né? Só um consegue lá conquistar a gatinha. Aí você fica ali no balcão, tomando uísque. Não, abre uma. Não, você é concurseiro, você é duro, né? Então você abre ali uma latinha de Brahma. Na balada você ostenta, né? Não vai ser a Glacial que você toma em casa, né? Aí você põe ali a latinha de Brahma e fica atrás da pilastra, assim, ó, olhando. Aí vão aparecer uns 10 caboclos lá, um se dá bem, pega a gatinha. Aquele cara teve um diferencial em relação aos outros. Enquanto você estava só ali tomando sua Brahma quente. Você, só assistindo videoaula, colega, você é o mané da Brahma quente atrás da pilastra. Você nunca vai conquistar a gatinha. Ou gatinho, no caso de quem gostar de mulher, gostar de homem, sei lá. Cada um tem seus gostos, não estou nem aí para isso. Então, colega, você tem que ser diferenciado. Você tem que fazer mais que os seus concorrentes. Alex, eu não tenho como. Eu trabalho pra caramba. Eu só consigo estudar X horas por dia. Como que eu vou disputar com aquela galera que não trabalha, que é filhinho de papai? Você disputa sim. Talvez você estude menos horas do que aquela galera. Mas você consegue estudar com estudo de melhor qualidade, ser mais comprometido com o seu estudo, e você consegue sim. Ouça isso. Todo concurso
Dos mais difíceis, a maioria dos aprovados trabalhavam, sabia? Não, tire essa ideia da sua cabeça que quem passa em concurso é quem não trabalha. Não é. Eles são minoria, porque dispersa o foco. Porque está preocupado que amanhã começa o BBB. Será que vai dar briga da Vanessa Camargo com a Yasmin Brunet? Nossa, tá com essa preocupação. Essa é a preocupação. Muitas vezes o cara dispersa. Agora, é claro que quem tem tempo e ó, é focado, aí sai na frente. Esse sai na frente realmente. Agora, a maioria das vagas vão ser preenchidas por pessoas que trabalham. Então você consegue sim, tá? Você consegue sim. Às vezes você não consegue para aquele concurso específico com a carga de trabalho que você tem. Você trabalha pra caramba. Um trabalho estressante, muito cansativo. Você chega em casa com a cabeça estourada, ainda tem que fazer miojo pro marido, cuidar dos 11 filhos, aí eu quero passar para a receita. Não, não dá. Não dá. Não dá. Agora não dá. Agora não dá. Vamos mirar mais baixo? Vamos mirar num concurso menos difícil? Aí você passa. Aí você vai ter um trabalho que vai ser menos estressante. Até lá, teus 11 filhos já cresceram mais um pouquinho, também não vai arrumar o 12º, né? Já cresceram mais um pouquinho, já ensinou o marido a fazer miojo para a tropa toda, aí ele que vai fazer a comida e não você. E você vai chegar em casa mais descansada do trabalho. Aí você consegue mirar um auditor da receita. Então é o que eu falo. Muitas vezes, eu não estou duvidando de ninguém de ser aprovado para concurso nenhum. Só estou falando que às vezes não é o momento. Às vezes tem que dar um passo para trás para dar dois para frente. E nem dar um passo para trás. Você já consegue passar por um cargo aí menos difícil, que garante seus boletos. E aí, se quiser, se for o caso, aí você mira mais acima. O que interessa é que você só vai ter sucesso em concursos se você fizer um plus. Se fizer um pouquinho a mais ali que o resto da galera. Você tem que fazer. Tem que saber estudar da forma correta. Tem que ser realmente comprometido com o seu estudo. Galera, estudar em dia que tá tudo bem, isso aí todo mundo estuda. É igual em academia. Aquela pessoa que fala, não, vou à academia. Hoje está um dia bonito, não tá chovendo, não tá muito calor, não tô com dor nenhuma. Tô aqui, tudo meu tênis novo, quero estrear meu tênis aqui. Bem, tem nada para fazer, ah, então eu vou à academia. Quantas vezes você vai à academia se depender disso? Um por mês. E os dias que você tá chovendo, que tá calor pra caramba, que você tá com dor nas costas, tá cansado e tal, mas aí você compromete e fala, não, tem que ir, e vai. É a mesma coisa com o concurseiro. Concurseiro, se for ficar esperando aquele dia lindo, maravilhoso, fala, não, hoje eu não tenho nem desculpa para não estudar. Tá tudo tão bonito, não briguei com a dona encrenca, tá aqui o ar-condicionado ligado, cadeirinha confortável, tem nada para fazer, ah, então vou ter que estudar. Vai ser um dia por mês, um dia por semestre. O concurseiro que é aprovado é aquele que estuda com dor nas costas, com dor de cabeça, no dia que brigou com a mulher, no dia que tomou esporro do chefe, no dia que não dormiu direito. Este é o concurseiro que passa. É aquele realmente compromissado. Então você não pode só estudar no dia que está tudo bonito, ou médio. Você tem que estudar sempre. Sempre. Alex. Cara, hoje tá difícil demais, meu. Minha cabeça tá a mil. Pô, aqui no ciclo tá para eu estudar contabilidade. Eu não entendo essa droga. Não estuda contabilidade. Estuda uma coisa que gosta. Vai fazer questões. Revisa o que você já estudou de alguma matéria que você gosta. Não tem problema. É só sempre não fazer isso. Mas tem dias que realmente não dá pra gente estudar coisa braba que a gente não tá com cabeça para isso. Mas dá pra estudar outras coisas. Dá para fazer questões. Claro que eu não estou falando aquele dia que você está internado de cama com Covid. Não estou falando isso. Obviamente vocês têm uma ideia de até onde a gente consegue ir, né? Mas aquele dia que está com dor de cabeça, aquele dia que está com dor nas costas, aquele dia que está de cabeça cheia, dá para estudar sim. Talvez não dê para estudar aquela coisa mais complicada. Mas revisar o que você já estudou, fazer questões, você consegue. Você consegue ler seus resumos, estudar seus resumos? Consegue sim. Consegue sim. É até bom. Vai servir para você parar de pensar nos seus problemas e aí você já estuda melhor, tá bom? Consegue sim, tá? Então, ó, quem passa em concurso é um concurseiro interessado, não é o. Desculpa, o compromissado, não é o interessado. Alex, qual é a diferença disso? Olha, acho que em 2007 eu escrevi uma coluna, eu não me lembro onde saiu essa coluna, acho que foi no site do Ponto dos Concursos, uma época tinha um monte de coluna lá, eu escrevia lá.
Era assim, o ser interessado versus compromissado. No que viralizou esse artigo que eu escrevi, devia ter uma ou duas páginas. Basicamente é o seguinte: se eu chegar aqui, se eu chegar no, pela rua, no restaurante, falar assim, galera, quem quer ser fiscal, que nem eu, ganhar 25 conto por mês, alguém quer aí? Todo mundo, todo mundo tem interesse. É, como é que eu faço? Ó, meu amigo, você vai ficar pelo menos uns 2 anos estudando igual um cachorro vira-lata. Vai ralar mais que bunda de cobra no deserto. Tua bunda vai ficar achatada igual a do Bob Esponja. Seu cotovelo vai ficar ralado. Você vai ter dor nas costas. Vai ser um estresse do caramba. Mas você consegue, hein? Tu acha que alguém fica? Ninguém fica. Por quê? Porque ninguém tem o compromisso. Agora, quem que passou? Quem teve o compromisso. Quem não era só interesse. Galera, interesse nos cargos que tem por aí, todo mundo tem. Mas compromisso para ser aprovado, eles são poucos. E você só vai passar se você for compromissado. E o cara compromissado é aquele que estuda um dia que tá com dor de cabeça, no dia que tomou o esporro do chefe, no dia que estuda. Como eu falei, pode não ser o estudo que estava programado, mas estuda. Estudar. No mínimo faz questões, tá? Então, seja um concurseiro compromissado e não interessado. Vamos lá. Para você ser aprovado, você tem que estar entre os melhores daquele concurso. Então, se você fizer o feijão com arroz funcionava na faculdade, funcionava na escola. Você não pode viver de feijão com arroz, tá? Você tem que ser um dos melhores daquele seu concurso. Então, cuidado. Porque às vezes você olha e fala assim: caraca, pô, fulano ali fez ITA, passou em primeiro lugar para auditor do TCU, o cara estudou 3 anos igual um louco, não tem família, pô, tranquilo, só vivia para estudar e tal, papapá. Eu nunca vou ser igual a ele. Você não precisa ser 01 do TCU. Não precisa. Então, cuidado para não se comparar a pessoas que fizeram muito mais do que o que você precisa fazer. Você tem que estar entre os aprovados daquele concurso que você mirou. Então, o que que a maioria dos aprovados fizeram naquele concurso? Não se baseia em exceção. Como eu sempre falo nas lives, exceção é exemplo do burro. Ah lá, fulano deu entrevista e falou que não gostava de fazer questões, passou sem fazer questões. É, o concurso dele eram 100 vagas. Só ele fez isso. Os outros 99 fizeram mais de 20 mil questões cada um. Aí você fala, você vai se basear nele? Não, você se baseia nos 99. Não nos outros 30 mil que não passaram. Isso aí não são exemplo para ninguém. O exemplo é o que que a maioria dos aprovados faz. Este é o exemplo que você segue. E não fórmula maluca de alguma exceção, tá? Beleza. É, outro erro. Já que a gente está falando de questões, né? Você não tem que ser um especialista na teoria. Não tem. Você não vai ser professor dessa disciplina. Pode até ser um dia. Aí depois você vê isso. Depois que for aprovado. Até lá, não. Você não precisa ser especialista na teoria. Você tem que saber resolver questões. Então você estuda a teoria do jeito que der, beleza? Estudou a teoria por videoaula, PDF, por livro, o que for. Estudou a teoria? Pau em questões. É assim que você aprende. Alex, mas eu erro muitas questões, isso me desanima. Eu fico achando que eu nunca vou passar porque eu erro muito. Você aprende mais com os erros do que com os acertos. Aprende isso. Claro que não é para você ir direto para questões sem ter olhado a teoria, aquela história de estudo reverso. Isso eu não acredito, não. É o que eu falei. Você passa pela teoria, estuda a teoria de uma forma legal. Tem aí nessas lives, estão aí embaixo na descrição, te ensinando. E aí depois, pau em questões. Questões. Estudou um assunto? Questiona aquele assunto. Estudou o assunto B? Questiona do assunto B. Estudou o assunto C? Questiona do assunto C. Não é estudar assunto A, B, C e um belo dia fazer questões A, B, C. É a cada assunto estudado, a cada PDF, a cada assunto que está lá dentro da videoaula, daquele bloco de videoaulas daquele assunto. Você estudou em direito administrativo, poderes administrativos. Terminou poderes administrativos? Questões de poderes administrativos. Próximo capítulo é intervenção. Estudou? Intervenção? Tá lá mais questões sobre intervenção. É assim que você progride, fazendo questões. Às vezes eu falo assim em live, vou até procurar uma coisa aqui no meu zap. Às vezes eu falo assim em live, galera, ó, faz anos que eu não vejo ninguém passar na área fiscal fazendo mais de 20 mil questões. Aí a galera, menos de 20 mil questões.
Aí a galera fala assim: você tá doido, cara? 20 mil não dá nunca. Ixi, dá pra caramba. Dá tranquilo. Ó, vou mostrar uma coisa aqui, ó. Eu falei no início da live que eu marquei com o Diego, um cara aqui para me encontrar lá no, lá em Brasília. O cara foi lá, me encontrou. Beleza, ó. Eu vou mostrar aqui para vocês, ó. Vou ver se vocês conseguem ver aqui, ó. Que é o zap que ele me mandou. Da tela do site de questões dele, ó. Vamos ver se vocês conseguem focar aqui. Quantas questões foram resolvidas só neste site de questões? Tirando outro site de questões e tirando as questões que ele já fazia em PDF videoaula. Conseguem ver aqui o número? 289.753. Isso aqui não tem como forjar, não, tá? Isso aqui tá no aplicativo. Ah, Alex, ele ficava de sacanagem e respondia a esmo, só para ir contando. É, olha aqui, ó. Dessas 289 mil, ó, o verdinho. 83,48% de acertos. Então ele não ficava sentando o dedo, não. Ele fazia as questões. É o recordista que eu já vi. Ele é o recordista. Mas também, ó, aprovado em uma pregada de concurso. Hoje ele é auditor da CGU. Durante anos de estudo, meteu o pau no lombo. Hoje em dia, o que que ele faz? Questão, questão, questão. Aí eu falei, cara, como é que tu fez tantas questões assim? Cara, o tempo todo. Alguém tava dirigindo, eu tava fazendo questões. Tava no número 2, tava fazendo questões. Tava não sei o quê. Tava no trabalho, tava fazendo questões. Tudo o tempo todo fazendo questões. É isso. Claro, estudava teoria, rápido, questões, questões, questões. Acumulou uma pregada de aprovações de concursos difíceis. É assim, galera. Então não precisa fazer 289 mil, não. Mas você precisa fazer muitas questões. Quantas, Alex? Não sei, cara. Um belo dia teu nome vai estar no diário oficial. Não sei se até lá tu fez 1.000 ou se tu fez 289 mil. É o que você precisa fazer até passar. O foco é questões. Ponha isso na sua cabeça. Enquanto você for aquele cara que fez humanas, que fez biomédica, que não fazia questões, só estudava teoria, você não vai passar em concurso. Não vai passar em concurso. Você só vai passar em concurso no dia que aprender, assimilar que o seu foco é resolver questões. Não interessa se está errando ou acertando. Errou? Vê onde errou e aprende. Aprende com o seu erro, como tudo na vida. Errou? Pô, Alex, eu fiz 30 questões, acertei 15, beleza. Revisou as 15 aí, tá de boa? E as 15 que você errou? Aprende as 15 que você errou. Bola pra frente. Bola pra frente. Da próxima vez que você for fazer 30 daquele assunto, você já vai acertar 20 e poucas. Da outra vez, 25. Um belo dia, 27, 29. É assim que você progride. Tá bom, colega? Não se baseie em exceções malucas. A regra é esta. Faça o máximo de questões que você conseguir, depois de ter pegado uma base na teoria. Tranquilo? Isso serve para qualquer área, inclusive jurídica. Qualquer área. Isso é ponto pacífico. Vamos embora. Você só estudar. Derrubei água aqui. Você só estudar. Alex, para sair em concurso é sentar e estudar. 90% sim, 10% não. Você tem que saber como estudar, falei no início, e você tem que cuidar da sua saúde. Porque se você não cuidar bem da sua saúde, você não vai desenvolver bem no estudo. Se você não tiver um sono legal, uma alimentação legal, pessoal, alimentação legal não é alimentação do Buda, não, não é virar vegano, não. Alimentação mediana, não se encher de Cheetos. É, comer umas saladinhas, comer coisas boas, não comer uma feijoada depois ir estudar, não é comer um monte de bolo, de pão. Só de você já desinflamar seu corpo, de você emagrecer um pouco, tirar o excesso de gordura que você tem aí, não precisa ficar fininho, magrinho, saradão, não, mas pelo menos um corpinho normal aí, você já está melhorando muito no seu estudo. De você fazer uma atividade aeróbica, uma caminhada, uma corridinha, uma natação, você já vai melhorar muito no seu estudo. Então, se você estudava, se você estuda 3 horas por dia, se você mantém uma alimentação legal, um sono legal, uma atividade aeróbica aí, que seja um total de 2 horas por semana, digamos assim, você, daquelas 3 horas, você vai render muito. Você vai render como se fosse 6 da sua hora de antigamente. Então aprenda que passar em um concurso não é só isso aqui não, é o seu corpo também. E isso aqui depende do seu corpo, depende da sua alimentação, depende da atividade. Alex, eu não tenho dinheiro para academia não. Quem falou é academia? Tá louco? Quem falou é academia? Tô falando que você compra um tênis olímpicos ou fila, já são ótimos, tá? Por 150 conto em 6 de 25 e já tá excelente.
você não precisa comprar tênis de R$ 1.000, você não é corredor profissional. Alex, eu sou corredor profissional, então esquece isso, tá? Vai correr depois que você passar em concurso. Para com essa mania de ser atleta maluco e contestando para concurso. Depois foi estudar para concurso, quiser correr o Ironman, beleza, maravilha. Eu tenho colegas até fiscais que corriam Ironman, essas maluquices aí. Enquanto você é concurseiro, não. Você faz o que é legal para passar em um concurso. E não excesso de exercício, mas o mínimo você tem que fazer. Aí você vai render muito melhor no seu estudo. Passar em concurso é um pacote. São várias coisas que você tem que fazer. Você tem que ter boas relações de amigos e familiares. Buscar o máximo isso, pelo menos, fazer um live sobre isso. Você tem que ter uma alimentação razoável. Você não pode estar muito gordo, tá? Não pode. Você pode estar um pouquinho cheinho, mas muito gordo não. Que essa gordura vai atrapalhar sua memória. Você vai dormir mal, você vai memorizar pior enquanto está dormindo. Você não vai render bem no estudo. Você vai estar menos horas do que você aguentaria estudar. Você vai ter mais dores que vão atrapalhar você na hora do estudo. Então vamos perder peso sim quem estiver bem acima, tá? Porque senão está complicando muito a sua aprovação. Você não pode fumar. Para mim é uma coisa em extinção. Sinceramente, eu não consigo nem imaginar alguém que fuma ainda hoje em dia, né? Eu, sinceramente, eu só vejo fumar, infelizmente, pessoas mais velhas e mais pobres. Isso é o que a gente vê, que coitado, tava fazendo cagada duas vezes, né? Gastando dinheiro onde não tinha para fumar e depois não vai ter dinheiro para se tratar bem quando vier um câncer lá, porque ele tá todo dia com aquele pirulito de câncer na boca, né? Então, se você fuma, aproveita iniciando. Para com essa merda. Você vai render menos seu estudo, seu cérebro precisa de oxigenação. Se você está mandando um ar ruim para ele não está raciocinando bem. Larga logo esse pirulito de câncer da sua boca, tá? Que só te deixa fedorento, com hálito horrível, com os dentes tudo feioso e que ninguém te quer, tá? A minha mulher me aguenta assim. Vai gostar muito mais de você se você parar de fumar, tá? Então, vamos largar esse pirulito de câncer aí. Feita essa propaganda contra o cigarro? Que prejudica o seu estudo, então você tem que ter boas relações, alimentação razoável, uma atividade física, não fumar, perder um excesso de gordura aí, tá? Não precisa ser saradão, não, só um excesso, tá? Beleza. Só pode ser até um pouquinho mais cheinho, mas sem excessos, tá? Ter uma cabeça legal, fazer algum lazer, senão você pira na batatinha, entendeu? De vez em quando, uma vez por mês é um happy hour, beleza. Tomar um chopinho de vez em quando, beleza. Aí você está com o pacote completo para poder estudar. Enquanto você estiver falhando num desses aí, você está atrapalhando e muito a sua aprovação. Então aproveita o início do ano. Início do ano, como a gente já falou, é época de mudar a alimentação, é época de começar a fazer atividade física, é época de parar de fumar, é época de largar companhias que não te trazem nada de bom. Alex, eu tenho uma namorada que, pô, ela não me compreende. Ela sabota o meu estudo. Ai, Jesus. Se eu fosse psicólogo, eu ia ter um taco de beisebol do meu lado. Eu ia bater na cabeça no caboclo desse. Na cabeça é sacanagem, mas na bunda. Pra ele aprender. Tem 3 bilhões e meio de mulheres no mundo. 3 bilhões e meio de homens no mundo. Disponíveis para você numa faixa etária aí, com intervalo de confiança que você aceite, solteiros e tudo mais que te atraiam fisicamente. Tem muitos milhões no Brasil, tô nem falando na Etiópia. No Brasil, para que você tá com essa pessoa, Caspita? Alex, a gente é casado, tem 3 filhos. Aí eu entendo. Aí eu entendo, porque aí vê aí qual é a tua, passa e depois vê aí se tu renova aí, põe a fila para andar. Mas namorado, crush, peguete de Tinder, você tá com gente que não tá te fazendo bem no estudo? Ah, eu amo ela. Já errou no português aí, mas estou desculpando. Eu amo ela. Tinha que ser doente, meu amigo. Larga essa porra. Larga pra lá. Vai arrumar outra. Você tá com muito baixa autoestima porque é concurseiro. Depois você passar, meu amigo, você vai melhorar a tua autoestima. Só de cair todo mês aquele dinheiro ali no teu contra-cheque, tua autoestima já vai melhorar. Tuas ações na bolsa vão subir, meu amigo. Você vai arrumar coisa muito melhor. Pé na bunda, tá? Pé na bunda. Ai, Jesus, queria ser psicólogo. Acho que eu conselho a caçar meu diploma quando vissem meu taco de beisebol ali do lado para bater na bunda dos outros. Vamos lá. Outra coisa. O que faz muita gente desistir também na trajetória de concurso? Digníssima concurseira falando, Merelão, seu taco de beisebol educativo. É isso mesmo, é isso mesmo. Vamos lá. Quando você começa a estudar para concurso, muitas vezes você não tem muita ideia da encrenca que você se meteu. Porque é encrenca.
É coisa pra caramba pra estudar, muita coisa aleatória, você ainda vai ter muito estresse nessa vida de concurseiro. A recompensa sempre vale a pena. A recompensa lá no final da história sempre vai valer a pena. Se for teu nome no diário oficial, vai valer a pena. Mas quando você começa, não tem muita ideia da encrenca. Aí você fala assim, eu tenho que estudar direito constitucional. Aí tá, tudo bem. Você não faz ideia do tamanho daquilo. Aquela pregada de jurisprudência que tu vai ter que estar sempre se atualizando dependendo do nível do seu concurso. Aquelas centenas e centenas de questões que você vai ter que fazer de constitucional. Aquelas provas malucas com um monte de questão que você não sabe nem de onde chegou. Você não tem ideia ainda da encrenca. Aí você vai em português, então. Aí pega uma prova da GV, que nem os professores sabem por onde começar. Aí você vai lá e fala, eu acho que eu vou ter que estudar matemática financeira também. Aí você vai pegar aquelas contas cheias de, com três casas decimais cada uma, cheia de vírgula para lá e para cá para fazer conta, igual um desembestado em 2 minutos na prova. Aí você desiste, porque você não tinha ideia do tamanho da encrenca. Mas o concurso, ele geralmente demora meses ou anos para você passar, porque é tempo. É tempo de estudo. Tudo é tempo de estudo. É estudar e acumulando tempo. Nenhuma disciplina de concurso é muito, muito difícil. Nenhuma. Nem estatística inferencial, nem contabilidade, nem TI, nem português. Nenhuma é muito, muito difícil. Difícil. Existem coisas muito difíceis no mundo acadêmico, mas não são as disciplinas que caem em concurso, tá? Não são. Não cai cálculo diferencial integral 3 no concurso. Não cai equações diferenciais ordinárias. Análise matemática, que é a coisa que mais difícil que existe no mundo das universidades. Análise matemática é só para quem tira bacharelado em matemática. Nem licenciatura tem coragem de botar aquilo no programa deles. Isso sim é muito difícil. O que cai em concurso é estudo. Você aprende com estudo, aprende com persistência. Contabilidade é muito difícil. É difícil. Realmente é grande pra caramba, mas se assistindo às aulas do Felipe Araújo, fazendo os PDF dele, resolvendo por baixo as 3 mil questões de contabilidade, você vai aprender. Alex, tudo isso é tempo. É tempo de estudo. Tudo você alcança. Você consegue alcançar tudo no seu estudo. Para você estudar, você não precisa ter nenhuma habilidade. Você não precisa ser gênio para você passar em concurso. Não precisa. Tem coisas na vida que precisam de habilidade. Por exemplo, se eu quiser ser cantor. O colega aí no início da live já falou que eu nasci para isso. Ferrou, não tenho voz para ser cantor. Eu não tenho. Ah, se eu quiser ser jogador de futebol, também não. Nunca afirmado que sim, que baixadinho. Não vou conseguir. Tem coisas que necessitam de habilidade. Alex, você gostaria de ter sido jogador de basquete com 1,80 m? Eu ia ser o quê? Quase um anão na quadra, muito difícil. Nem habilidade para isso eu tenho. Nem joelho para essas coisas eu tenho desde meus 20 e poucos anos. Aliás, você gostaria de ter sido um campeão de natação, Michael Phelps? Olha o braço e as pernas daquele maluco e olha para mim. Minha perna, se eu esticar meu braço, acho que não vai no cotovelo dele. Como que eu vou ganhar alguma coisa em natação com aquele gigantão lá, aqueles Gustavo Bosch, aqueles caras grandes pra caramba? Tem coisas que necessitam de habilidade. Concurso não. Concurso é estudo, é persistência. É confiar em você. Tá difícil agora? Vai estudando. Uma hora melhora. Para todo mundo, galera. Todo mundo que se mantém estudando e tal, aprende. Aprende qualquer disciplina de concurso. Não vai aprender num nível das galáxias. Mas você não precisa. Você não precisa. Se você tem extrema dificuldade de contabilidade, você não vai ser professor de matemática, de contabilidade. Mas você não precisa ser um dia professor de contabilidade. Você precisa tirar 7, 8 na tua prova. E isso todo mundo é plenamente capaz. Só dá tempo ao tempo. Estudar, fazendo questões, fazendo mais questões e tal, revisando ali a teoria, melhorando de vez em quando alguns tópicos da teoria, lá na frente você tira 7, 8, tá? Em qualquer matéria. Vamos lá, outro erro. Não saber por que que você está estudando. O que isso te faz desistir? Alex, eu estava desempregado, vi aí a propaganda aí do GRAM, reinvenção, legal pra caramba e tal, agora tem até inteligência. É artificial, tem lá a Maia lá, o robozinho lá que me ajuda, achei maneiro, me inscrevi e tal, papapá. Daqui a pouco você desiste, colega. Daqui a pouco você desiste. Você não está estudando porque alguém falou para você que é uma boa passar em concurso. Se você está assim, está errado. Olha, se eu estou desempregado, estou ferrado, lá em casa falaram então que, pô, eu tenho que estudar para concurso. Não rola. Você tem que saber por que que você está estudando. Por que que você resolveu entrar neste mundo dos concursos? Você pode até ter entrado porque alguém falou para você,
entrou meio doidão, tava bêbado no ano novo, dia 2, tava de ressaca, tava lá vendo lá o bonequinho da Maia lá, da nossa inteligência artificial aqui do Gran, que só a gente tem, tá, essa coisa, como sempre, plataforma mil vezes à luz das concorrências, ano à frente. Aí você olhou lá, que legal, ah, tá baratinho, né? Putz, tá barato pra caramba, tô desempregado. Consigo até uma assinatura social ali, de repente, pô, 50 conto por mês. Vou entrar nessa parada aí. Ixi. Meu amigo, usa esse dinheiro para assinar a Netflix, que você vai ficar muito mais tempo na Netflix do que na plataforma do Gran estudando. Não se engane. Entenda por que que você está no mundo dos concursos. Você está no mundo dos concursos porque você está na merda. Se você não tivesse na merda profissionalmente, você não estava num domingo à noite assistindo uma live de concurso, meu amigo. Acorda para a vida. Você não tem dinheiro para pagar os boletos. Você tá na meleca. Alex, pô, eu. Que isso, cara? Eu pago meus boletos sim, tô ganhando aqui meus 5 contos aqui, meus 8, meus 3. Tô aqui. Se você tá aqui é porque você não tá satisfeito com os boletos que você tá pagando. Você quer boleto maior. Você quer aquela fatura de cartão de crédito assim de 20 mil por mês, de 10 mil por mês. Por isso que você tá estudando para concurso, colega. Para isso que você tem que estudar para concurso. Não é olhar a tua fatura de cartão de crédito e ver o crédito rotativo. Aquela troço lá de 100% ao mês de juros. Não, é todo mês, ó, que tá integral. Já botaram até em débito em conta. Já debita ali, ó. Entrou e vai embora já da conta. É para isso que você está estudando. Você está estudando para dar um plano de saúde, uma escola boa para seus filhos, para você, para o seu cônjuge. Você está estudando para ajudar seus pais. Você está estudando para viajar um pouco. Você está estudando para um dia ter uma casa própria, para ter um carro melhor. É para isso que você está estudando. É para isso que você tem que acordar, que você tem que estudar. É para isso. Que isso é que vai te manter estudando ao longo dos próximos meses e anos. É isso que vai te manter estudando quando você começar a estudar fluxo de caixa em contabilidade e não entender porra nenhuma, mesmo depois de 20 horas olhando aula daquilo e lendo PDF. É ali, é naquela hora que o bicho vai pegar. É que vai separar o homem dos meninos. É ali que o bicho vai pegar, tá? Então você tem que entender por que que você está estudando. O motivo pelo qual te fez entrar aqui nessa vida. Aí você vai dar o gás. E cada um tem seus motivos. Cada um tem os seus. Aí você vai dar o gás para estudar e passar, tá? Assista aos últimos, pelo menos os últimos 30 minutos do meu podcast, que saiu sexta-feira lá no Como Passei Podcast. Só os últimos 30, 4 horas e 10 em diante. Assiste, você vai entender o que que me fez estudar. E aí você pode tirar alguma lição para adaptar para sua vida. Aí você vai entender melhor, tá? Beleza. Outro erro. Jogar as matérias que você não gosta para baixo do tapete. Fingir que não existe. Você vai ali, ah, vou estudar para a Polícia Federal. Tem direito penal, direito processual penal, português, uma parte constitucional, uma parte administrativa. Aí saiu o estudo. Beleza, isso aí tá legal. Aí são 120 itens e 60 são contabilidade e TI. 36 um, 24 outro. Aí você, não, não, vou estudar isso agora não. Aí você finge que nem existe. Você vai estudando penal, porque é legal assistir a aula do Palácio. Você vai assistir a aula do Aragonete Constitucional, a aula do Vandré, ou do Escatolino lá de Administrativo, ou de algum outro professor nosso. Aí você tá tudo ali, ó, tá tudo na maciota, tudo feliz. E TI, não, não, peraí, não, TI, depois eu vejo isso. E raciocínio lógico lá, e contabilidade, não, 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 depois eu vejo isso. Colega, você não vai passar. Você não vai passar. Enquanto vocês fingirem que não existe exatas no seu concurso, que não existe TI no seu concurso, você não passa no concurso. Porque o resto, galera, o resto é commodity. O resto é bunda. Todo mundo tem. Se dá bem constitucional, administrativo, português, penal, processual penal na prova, todo mundo se dá bem. Não, Alex, tem gente que se dá mal. Não, isso não estava disputando vaga. Isso era doador de taxa de inscrição. Tirar 7, 8, 9 nessas matérias aí, todo mundo que teve a mínima decência de pagar uma taxa de inscrição sem ser doador de taxa de inscrição, isso aí todo mundo consegue. Mas por que que alguns estão dentro das vagas e outros ficam fora das vagas? Porque você só foi com a bunda fazer a prova, só com commodity, com aquilo que todo mundo sabe, com aquilo que todo mundo tem na cachola. Você não foi com diferencial. O diferencial era ter estudado exatas, ter estudado contabilidade, ter estudado TI, ter estudado mais português. Este é o diferencial. Isso aí é que vai separar quem está dentro das vagas e quem está fora. Alex ferrou, eu sou horrível nisso, não nasci para isso.
Acabei de falar, tudo se aprende. Tudo é tempo de estudo. Enquanto você fingir que estas coisas não existem, você está mais distante da sua aprovação. Então vai estudando. Alex, aqui exatas tem um peso pequeno no meu concurso. Sim. Por isso que tem uma galera, por isso que para passar, galera, tem uma maior galera que tira 70% e tem a galera que tira 80%. Aí o de 80% entra nas vagas. Porque ele ganhou aqueles pontinhos que a galera não está estudando. Essa que é a diferença. Porque todo mundo só está com os commodities, com aquilo que é mais tranquilo para 90% de vocês. Não estão pensando naquilo que faz a diferença. Então você tem que estudar os dois lados. O que é commodity, porque isso todo mundo vai se dar bem, tá? E pelo menos garantir alguns pontos, 7, nota 7, por aí, daquilo que a galera finge que não existe, daquilo que a galera joga para baixo do tapete. Então você, que ainda não está estudando exatas, TI, comece logo. Comece logo. Obviamente, pessoal, se isso cair no seu concurso. Não estou falando de concurso jurídico. Obviamente, se isso cair no seu concurso. Mas até em concursos jurídicos, isso tem uma relação. William Douglas, maior guru do mundo dos concursos, meu amigo, meu guru, ele sempre deu um exemplo dele em palestra. Pode olhar no YouTube que vocês vão ver. Ele falava o seguinte: ele odiava direito empresarial. Odiava, naquela época a gente chamava direito comercial, é a mesma coisa. Ele odiava direito, aí fez prova para juiz, não passou empresarial. Fez outra prova para juiz, não passou empresarial. Estava bem no resto. Um dia ele olhou e falou: ferrou, vou ter que estudar essa meleca. Estudou tanto, ficou tão bom que depois virou até autor de livro de empresarial. Aí a partir do momento que ele foi estudar empresarial, que ele passou para juiz. E a juiz até hoje, desembargador, um dos 32 lá do top, lá do judiciário, lá dos desembargadores top. Só no dia que ele, depois de tanto apanhar, falou: não tem jeito. A partir de hoje, empresarial, eu te amo. É um amor bandido, te acho feia pra cacete. Não me atrai porra nenhuma. Eu te odeio, mas a gente vai dar uns beijinhos na boca a partir de hoje. É você mesmo que eu vou dar uns peguete agora. E virou o crush dele. Por um tempo. Tinha que ser, ué. Virou peguete. Nem tinha Tinder naquela época. Então você tem que estudar coisas, mesmo que você não goste, porque essas coisas vão fazer diferença na sua aprovação, tá? Último tópico aqui, pessoal. Pare de se comparar com os outros. Não se compare com os outros. Aprenda lições. Pô, eu nunca vou passar porque fulano fez ITA, porque fulano estudava 8 horas por dia, porque o fulano que o Alex mostrou na live fez 289 mil questões. Aprenda. O maluco fez 289 mil questões só em um site, que eu mostrei aqui antes. Qual é o bizu dele? Qual é a lição que fica? Eu tenho que fazer mais questões. Essa aqui é a lição. A lição que você tira é isso. É a lição da maioria dos aprovados. Toma cuidado com coisas extremas. Ah, o cara fez ITA. Mas a maioria dos aprovados não fez. Um monte de gente fez um Nisquino e passou. A lição fica. Que aquela pessoa, você vê um depoimento de um aprovado. Às vezes são histórias extraordinárias. Ou de superação, que é o que o Gabriel sempre entrevista lá às quintas-feiras, 7h30 da noite, no canal dele, o canal Imparável, Gabriel Grangeiro, dono do Grana, um dos donos. Ou é uma história que você olha e fala assim: caraca, esse cara teve uma vida que eu não tive, pô, teve uma vida muito mais tranquila que a minha. Mas deixa eu ver se ele tem alguma dica para me dar. Galera, eu sou conhecido no mundo dos concursos. Ajudo concurseiros há 18 anos. 18 anos, janeiro de 2006, janeiro de 2024. 18 anos que eu ajudo concurseiros. Tem um dos livros mais famosos do mundo de como estudar. Faço podcast, as coisas todas. Eu não tive a vida que aquela galera com o Gabriel entrevista, não. Tive uma vida muito melhor que aquela galera. Eu estudei em escola particular, estudei em escola militar. Entendeu? Fui papai, filhinho de quase filhinho de papai. Sempre dormi com ar-condicionado. Mas eu consigo passar para vocês exemplos do que vocês devem fazer, mesmo não tendo tido a vida sofrida. Ainda bem, queria ter tido, não. Não, de jeito nenhum. Não queria, não. Para mim, foi boa a vida que meu pai me deu. Tenho nada a reclamar. Não tenho nada a reclamar. Não era nenhum riquinho, mas nunca me faltou comida na mesa, o bife, a batata frita que eu quisesse comer. Nem o zoiudo, o ovo frito mole, que eu adoro. Ó, arroz, feijão preto, batata frita, zoiudo e um bife à milanesa. Dá para existir um prato melhor que esse? Nunca vai existir na humanidade, na face da Terra.
Então tô ali, ó. Mas quando eu conto uma história, aí você olha e fala assim, pô, tá vendo aquele o Alex Meirelles não, pô. Alex postou escola particular, rapaz, dormia no ar-condicionado. Tá falando aí, mas eu tenho algumas coisas para passar para vocês, sejam dicas boas. Absorvam as dicas boas. Não se compare com os outros, as coisas que não estão ao seu alcance. Pega a lição. Olha ali, tem até aquele livro do Rick Chester, né? É aquele que vendia água no sinal e ficou famosão. Pega a visão, meu amigo. Pega a visão, pega o exemplo dele. Por que aquele cara vendia água no sinal? Papai, hoje em dia tá bem, tal, papai. Pega a visão. Entenderam? Então pare de se comparar com os outros. Pare de olhar e falar assim, pô, fulano postou no Instagram, nossa, estudou 8 horas por dia, estudou 42 horas essa semana, eu não vou passar nunca. Será que estuda 42 horas toda semana? Será mesmo? E aí? E daí? Ana Hickman, das mulheres mais lindas que eu já vi na minha vida, aquela mulher. Aí você olhava, nossa, loura de olho azul, mais alta que eu, gata, multimilionária, marido rico. Aí você olhava no Instagram, falava, meu Deus. As mulheres olhavam e falavam, meu Deus, que vida de sonhos essa mulher tem. Vai para Ilhas Maldivas, naquelas cabaninhas lá, 18 estrelas. Olha lá, se ela era mais feliz que você. Vê lá, se ela era mais feliz que você. Instagram, galera, só mostra o palco. Não mostra os bastidores, tá? E se fulaninho estuda 40 horas por semana há 2 anos, que bom. Como eu falei, pega o exemplo. Por que que essa pessoa consegue estudar 40 horas por semana e eu não consigo? Ah, mas também ela não trabalha, ela não sei o quê. Tá, mas será que se eu usasse menos rede social, assistisse a menos Netflix, ficasse menos preocupado com o BBB, com o Big Boster Brasil, será que eu conseguiria, em vez das minhas 20, estudar 25? Eu acho que sim, hein? Aí você vai e começa a estudar às 25. Um belo dia você está nas 28. Um belo dia você está nas 30. Pega a lição. Não se olha o exemplo daquela pessoa. É a lição. Quais são? Desculpa, você olha os exemplos daquela pessoa, mas o total não. Cada um tem sua vida. Cada um tem sua vida. E você pode passar no concurso que você quiser. Isso não é frase motivacional. Tudo a seu tempo. É estudar para pegar conhecimento. E ser aprovado lá na frente. Como último erro que você pode cometer, e o maior de todos, que é um crime de concursídio, novo artigo que entrará no Código Penal, é não aproveitar o baita preço deste ano do grão, que está esta semana ainda numa baita promoção. Este é o maior erro que você pode cometer. Faça logo a assinatura. Quer um conselho? 2 anos. Alex, eu tenho assinatura. Teu concurso é pesado? O concurso é mais complicado? É. Vai para Vitalícia. Alex, eu tenho um cascalinho sobrando aqui e tal. O que você acha? Pega a promoção de 30% ou 50% da mentoria e coaching, que aí você vai estudar até melhor. Aí depende do cascalho de cada um. Fica essa lição, tranquilo? E outro erro que você pode cometer, como eu avisei no início. Se você não der like neste vídeo, você vai cometer todos estes erros que eu falei aqui nesta live em 2024. Isso é praga. Praga mesmo. Estou jogando praga em você. Se você não der like neste vídeo, você vai cometer todos estes erros aqui que nós falamos nesta live. Pessoal, estamos aqui com mais de 200 pessoas. Muito obrigado, tá, pessoal? Por estar aqui me prestigiando neste Domingão no Merelão. Já aviso que haverá Domingões dos Merelões nos próximos domingos, já estão marcados, tá? Deixa eu ver aqui, ó. O que eu tenho aqui de perguntas? Aproveita para mandar as perguntas aí para ver se dá tempo de eu responder. Deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu ver, vamos lá. O que eu tenho de perguntas, pessoal? Amanda falando que assistiu o meu podcast todinho, adorei. Muito emocionante o podcast. Valeu, galera. Para quem não viu, sexta-feira eu fiz um podcast no Como Eu Passei, é o nome do podcast. Foi legal lá. Deixa eu ver o que tem de pergunta aqui, ó. Galera postando, todo mundo falando aqui de ser humano com CIU, realmente. Janete, poderia destacar as principais mudanças nos concursos atuais, como exigências, grau de complexidade, etc.? Janete, assim, não tiveram grandes mudanças, sabe? Assim, concurso é a mesma coisa há muitos anos, vão progredindo algumas coisas, assim, a forma de estudar, cada vez a gente vai aprendendo mais sobre
didático, tem mais tecnologia para ajudar vocês. É isso, mas não tem assim subida de exigências. O que tem hoje em dia é que tem muito mais informação de ótima qualidade, barata, ao alcance de todos, coisa que há alguns anos não havia. Então, assim, por isso também até que vai aumentando a concorrência, que é mais gente que tem hoje condições de estudar para um concurso. Mas quanto à complexidade, não, tudo é paulatino. Hoje em dia os materiais de estudo são melhores, aí as bancas fazem questões mais difíceis, aí o PDF vai lá, as videoaulas, os livros fazem cada vez mais difícil, porque vai conhecendo, mas é entrar no ritmo, é entrar no jogo, Janete, começar a estudar e tal, e entrar no jogo. Menina Veneno, quais as perspectivas de concurso para este ano? Quero traçar um caminho para não me perder. Pessoal, a partir da. Já começou a partir de terça, no GRAM, sempre as 2 primeiras semanas do ano, o GRAM faz várias lives com panorama de cada área. Então já teve panorama da área policial. O meu panorama, eu não me lembro se vai ser quarta noite ou quinta noite. Se não me engano, vai ser quinta noite, 8 horas da noite. Para a área fiscal. Aí eu vou comentar quais são as perspectivas de concurso para a área fiscal em 2024. Mas dependendo da área que você vai fazer, ou já tiveram panoramas, que estão aí no YouTube, basta procurar, ou vão ter esta semana. Tem toda uma programação de panoramas aqui dentro do GRAM, tá? E aí cada coordenador de cada área vai falar quais são as perspectivas de concurso para a sua área, tá? Deixa eu ver aqui. Ana Cláudia, estou estudando 4 horas por dia. Saindo do edital do CNU, vou tentar estudar 6 horas. Se você tem tempo para isso, um bom objetivo. Pessoal, dica para vocês: horas, sigla, essas abreviaturas aí não tem plural, tá? Então não existe HS, não existe HRS, é H minúsculo sempre e ponto final. Vou estudar 4 horas, 4Hzinho, não existe HS, sigla não tem plural, tá? Então H, pequenininho. Aliás, se forem 4h30, aí você põe 4H 30 min ou 4H e 30. Não precisa do min. Beleza? Melhor, essa é a minha cultura. Pessoal falando que o OAB tem 3 vezes ao ano. Ali é previsível, maravilha. Faz uns 2 meses já tinham saído as datas das 3 provas de 2024. Ali eu falei, meu Deus, que inveja. Isso mata concurseiro de inveja. Só o OAB que tem essa programação aí. Atenor, sou PCD, já venho estudando há 1 ano. Acentinho. Se é passado há 1 ano, é A do verbo haver, tá? Se for para frente, aí é o Azinho só, tá? Então já errou aí, Atenor. Toma cuidado. Ele tá estudando há 1 ano e errou um básico aí. 1 ano para FT, já com uma média de 70% de acerto grande questões. Tá bonito, progredindo bem. Porém, já estou me sentindo muito cansado. Você não pode estafar. Você não pode pirar na batatinha. Tira um pouquinho aí, mas agora a gente vai entrar na fase dos últimos 4 meses até a prova, né? Cuidado para não pirar na batatinha nesses 4 meses aí. Você está indo bem? Digníssima concurseira, meus pais têm altas expectativas pela minha aprovação em breve e eu confundo isso com pressão. Se respondo, não prometo nada, acho que estão bobeando nos estudos. Digníssima, o que você pode falar para seus pais é o seguinte: olha, concurso, a gente não dá para saber. Tem uma parte do concurso que é aleatória, sorte, é um monte de coisa. Claro, quanto mais você estuda, menos você depende da sorte. O que eu posso prometer para vocês, papai e mamãe, é que eu vou estudar muito e estou estudando muito, tá? Uma bela hora vem. Só não me põe um prazo, não, porque ninguém sabe. Ninguém sabe quando para de estudar. Eu só posso prometer que a minha parte eu estou fazendo. E eles têm que ver realmente você fazendo sua parte, né? É digníssimo. Meu limite territorial está estabelecido pelo meu limite financeiro. R$ 0 porque está desempregado. Realmente tem isso complicador, hein, pessoal? Pessoal, dinheiro seu, na sua vida de concurseiro, falei até isso na live sábado passado, da semana passada. Dinheiro seu é para concurso, tá? É para viagem, é para um avião, é para hotel, é para inscrição no concurso, é para comprar material, fazer assinatura, esse tipo de coisa, tá? Nada de ficar trocando celular, trocar de carro, comprar roupa nova, comprar uma bolsa nova, porra nenhuma disso, tá? A não ser que seja absolutamente imprescindível. Seu dinheiro é para concurso. Deixa eu ver o que mais tem aqui, ó.
pessoal comentando aqui que fez, se mudou, gostou, falando que o João Vinícius falou que passou no concurso que nem imaginava, verdade. Ana Lúcia, é igual quando alguém me fala que não precisa estudar português para as provas de concurso, dizendo que já tem base. Ah, como eu queria meu taco de beisebol aqui do lado. É, a galera, não precisa estudar português, não, eu era bom aluno na escola. Ah, tá bom. Toma aqui uma provinha da FGV, vê quantos pontos você faz dessas 10 questões aqui, ó. Aí dá para ele. Dá lá. Vai lá para ele ver se ele é bom mesmo. Claro que ajuda. Claro que ajuda ter tido uma base, ajuda ter lido para caramba livros. Claro que ajuda, mas tem que estudar muito português para concurso, porque é outra parada. É igual o que é normal. O cara que fez direito, aí fala assim, pô, para área fiscal eu tô bem, porque eu já vi na faculdade constitucional, administrativo, empresarial, civil, penal. Eu olho assim, eu falo, Jesus, será que eu conto a verdade para ele, acabo com a graça dele, deixo ele sem dormir um mês, ou eu deixo ele ficar de enganado assim, se ferrar na prova? Tem que contar a verdade, né? Tem que ser justo. Márcia, estava vendo agora há pouco. Há pouco, H, A, tracinho. Aí sim, hein, Márcia? Estava vendo agora há pouco uma palestra com o professor Demétrio. Foi emocionante. Tudo que eu precisava ouvir para dar uma guinada na disciplina que preciso ter para passar. Que legal, Márcia. Acho que tem umas palestras minhas antigas, né, com o Demi na internet. Tem algumas com uma imagem horrorosa. Ô, moleque, tem saudade. João Paulo, para quem está desempregado, vale a pena tentar qualquer concurso mesmo de prefeitura? João Paulo, vale a pena você fazer um concurso se você estudar para o concurso. Para não estudar, estudar muito pouquinho, não vale a pena. Menina Venena, estou chocada. Alex está podendo beber. A minha menina. E 24 aninhos. Essa geração que sabe tudo da vida. Estava na cozinha hoje, na hora do almoço, falando. Ih, vai ter a Yasmin Brunet. Vai ter a Vanessa Camargo. Nossa, muito importante. Como é que eu vivi até hoje? Meus 53 anos e meio sem saber disso. Mas decorei. Viram que eu decorei? Tá vendo? Tô ocupando espaço no cérebro com coisa que não sai pra porra nenhuma. Quero lá saber quem é a Vanessa Camargo, quem é a Yasmin Brunet. Eu não. Tem mais o que fazer na minha vida. Deixa eu ver aqui. R. Canache, quem ralou de estudar na época da pandemia que se deu bem. Cansei de falar isso na pandemia. Fiquei 2 anos aqui de pandemia fazendo live, falando, galera, vai passar em concurso 2022-2023, quem tá estudando 2020 2021, hein? É, não, tá querendo vender curso, porra nenhuma. Quem passou em 2022-2023 é quem estudou em 2020-2021, na pandemia. Deixa eu ver o que que tem aqui, ó. Deixa eu ver o que mais tem de pergunta, né? O Wellington falando, só no GRAM tem isso, né? Não sei o quê, mas o GRAM tem muita coisa que só no GRAM tem mesmo, hein? Esses top, audiobooks tops, inteligência artificial agora, gerenciador de estudo, tudo que está aí disponível para os assinantes. As degravações. Rosilene falando, a nova plataforma do GRAM está espetacular, muito boa mesmo. Que legal, a equipe do Calado é top, né? Galera de TI aqui do GRAM é inigualável, por isso que ganha tudo que é prêmio da Amazon, da Google. Toda hora ele tá lá nos Estados Unidos. Já falei para ele, falei, pô, Calado, quando precisar de alguém para carregar as malas, você me chama. Mas tá todo ferrado a coluna, é, mas mala tem rodinha, eu carrego para você. Quando você for pegar algum prêmio lá na Amazon, lá em Nova York, Las Vegas, Los Angeles, fala, Alex, tô precisando de alguém para arrumar minha mala, engraxar meu sapato, fazer minha barba, me chama, eu vou. Eu vou tranquilo, vou de boa. Vou de boa. Não precisa nem me pagar. Só passagem e hotel. O visto eu tenho. Já me garante. Só chamar, eu carrego as malas. Tá caladão? Calado, ó. Quando você precisar falar comigo, comigo aqui, ó. É nós. Eu me garanto. Não sei falar porra nenhuma em inglês, tá? Mas você sabe, você fala. Mas carregar as malas eu carrego pra você. Pode deixar. Deixa eu ver o que mais aqui. Uma galera falando que assistiu o podcast. Obrigado. Janete, em linhas gerais, eu sigo suas orientações quanto à saúde. Falta tempo para atividade física. Não falta, Janete. Todo mundo tem meia horinha, 3, 4 vezes por semana para fazer uma caminhada, tá?
as pessoas mais ocupadas no mundo, os maiores empresários desse país, os Abílio Diniz da vida, tem tempo para fazer atividade física. Não é a gente que vai dar desculpa, não. Alex, você faz isso menos que eu deveria. Mas eu não sou concurseiro. Eu não sou concurseiro. Sei que isso não é desculpa, mas se eu fosse concurseiro, eu faria, porque eu sei que assim eu aumentaria minha chance de ser aprovado. Luiz Gustavo, como é estudar em processo de separação, mudança de relacionamento, estudos médicos? Assim, Luiz, é meio chato. Realmente é ruim. Mas, tirando quando está aquele dia que a destruição foi total, esses dias você faz aquilo que eu falei, né? Faz umas questões de matéria que você estudou, dá uma revisada, dá uma lida nos seus resumos e tal. A vida segue, meu amigo. A vida segue. O complicador é filho, pessoal. Realmente, término, separação, complicação é quando tem filho. Quando não tem filho, a vida anda. Você sofre um pouco de tempo, mas ninguém morre, se não for muito fraco, ninguém vai morrer por causa de separação de término, não, tá? O problema é quando tem filho na jogada. É realmente é outro patamar a parar. Deixa eu ver aqui. Ela falou que comprou uma cadeira boa depois que eu dei uma dica. Pessoal, eu vou deixar perguntas aqui. Carol, chegou o seu livro Comprei de Matemática Básica Definitiva, estou estudando. É bem explicativo, passo a passo, gostando muito. Meus livros, todos por unanimidade, são 5 estrelas na Juspod, eu me garanto. Mas você, como assinante do GRAN, você tem materiais de excelente qualidade aqui, tá? Oh, Andy Ever, tive análise matemática no 7º semestre de licenciatura na matemática da USP. Sofri muito. Rapaz, o cara fez licenciatura em matemática na USP. Sofreu, sofreu mesmo. Análise é sofrência. Sabe o que resta de consolo, Andy Ever? A pior disciplina de concurso não tem 1/5 da complexidade daquilo que você viu. Então vamos estudar. Pessoal, estudo para concurso é volume. É volume, é tempo. É tempo para dar conta daquilo tudo. Não é tanta complexidade. Acredite em mim, a complexidade, depois de um tempo, você aprende. É volume, é tempo. Felipe, os 30 dias de garantia do grão eu consigo cancelar plenamente. Mas você vai cometer um concursídio. A não ser que você desista de fazer concurso. Aí cancela. Léo Pardense, posso incluir auditoria no ciclo básico? Minha área é fiscal. Sou iniciante. Não, Léo. Estuda. Se for para incluir alguma tirando as básicas, é TI. Auditoria não, espera a auditoria. Lacerda, estudar matemática é ruim, mas ser pobre é pior. Ih, muito pior. Muito pior. O Danilo falando que no meu pratinho predileto faltou a farofa. É, dependendo da farofa, cai bem também. Deixa eu ver o que que tem aqui. Pessoal, deixa eu ver o que que tem aqui de perguntas mais, hein? Foi mal. Breno, já está tendo mentoria? Sim. Nordeste, como você recomenda fazer revisões? Tem uma das lives que estão aí na descrição do YouTube, uma delas é sobre revisões, tá? Olha lá, o método do terço, método, meu método, olha lá, tá aí de grátis para você assistir. Deixa eu ver o que que tem aqui, a galera. Deixa eu ver o que tem de perguntas, pessoal. Não estou conseguindo responder todo mundo, não. Pessoal, esgotou nosso tempo aqui. Paulo Cássio, fiz simulado de SST e direito de trabalho hoje. Fiz 80%. Contudo, não achei da Sesc Gran Rio. Muito poucos. Não vai achar. Isso pode prejudicar em algo? Não. Pessoal, o Sesc Gran Rio não tem uma pregada de disciplinas que vão aparecer no CNU. Quase nada, para falar a verdade. Você estuda pelas questões que tiver. Essas mesmo que você vai fazer. Como funciona o Gran Expert? Já sou assinante vitalício. Tem mentorias para áreas ou para concursos específicos e tem o coach que é mais individualizado. Só que esta semana saindo o CNU, vamos soltar diversas mentorias aí por área, por blocos daquele
do CNU. Fica de olho aí. Só que a gente tem que esperar só sair o edital para a gente ver, programar o estudo, né? Para a gente ver que cai realmente. Amanda, a reforma tributária terá influência nos próximos editais para concurso da área fiscal? Com certeza absoluta. Com certeza absoluta. Aumentou um tanto o conteúdo de direito tributário. Vai cair muita questão decoreba da emenda constitucional 132 lá da reforma tributária nos próximos concursos da área fiscal, sem nenhuma dúvida. Vai ser o foco das provas de tributário. É a chance que as bancas têm de perguntar algo diferente, que já estava tudo muito manjado. Tereza Cristina, como saber o coordenador de bancos e financeiros? Quem coordena a área de banco aqui no GRAM é o Cid, tá? Tem alguma live com ele aí, ou ele já fez, ou ainda vai fazer esta semana, sobre o panorama de concurso da área bancária. Blue William, você acha válido fazer provas mesmo fora do escopo principal a título de teste ou manter o foco no objetivo? Não acho que vale a pena não, Blue. Se você está fazendo uma prova sem estudar, para quê? Pega as questões que te servem e faz. E faz mais questões. Não, não vejo isso como teste, não. Não vejo. Silvia Helena, acredita que a PEC 32 acontece? A reforma administrativa? Bem, o Congresso agora quer, né? O Lira quer tocar a reforma administrativa este ano. Só que, como o próprio governo já falou, acho que vai ser bem mexido o texto que está lá, tá? O que vai ser, não sei, mas não vai dar tão ruim como era, não. Alex da Costa, o concurso do TSE é unificado, é possível com 6 meses de estudo? Assim, Alex, você já tem 6 meses para frente ou você já está estudando há 6 meses? Se você já está estudando há 6 meses, ainda tem mais uns meses até a prova, plenamente possível. Não, Alex, meu total vai dar 6 meses. Dependendo do tanto que você estudar nesses 6 meses, dá para brigar por vaga sim. Não dá para em 6 meses brigar por um auditor fiscal do trabalho, por uma coisa complexa assim, aí não dá. Mas para um TSE, dá para brigar. Pessoal, olha só, foi mal, ficaram perguntas para trás aqui, eu não consigo mais responder a todo mundo não, tá? Yuri, se minha assinatura é anormal e ela acaba dia 20, se eu mudo para vitalício, eu tenho que pagar tudo de novo ou pagar o valor que falta? Yuri, manda uma pergunta lá no site lá de venda, lá no Fale Conosco, que o pessoal te explica isso aí, eu não vou responder não, que eu posso te falar bobagem, tá? Mas com certeza o pessoal atende. Pelo sexto ano seguido, o GRAM ganha o prêmio do Reclame Aqui, que é o maior prêmio que tem no Brasil, o Oscar do atendimento. Então, pode deixar que a galera vai atender vocês e saber explicar lá direitinho para vocês. Pessoal, olha só. Este foi o nosso primeiro domingão do Merelão do ano. Haverá, espero, ter saúde para haver ainda muitos outros domingões e sabadões do Merelão pela frente. Quarta-feira, provavelmente, sairá o edital do CNU. Fique de olho, tá? Realmente, veja aí se é o que te interessa realmente. Acompanhe nossa programação aqui no GRAM, que haverá conteúdo de muita qualidade para todos aqueles 8 blocos ali do CNU. Independente se você vai fazer. Se você não for fazer CNU, pode saber que nós sempre temos aqui conteúdo de excelente qualidade para você. Aproveite a promoção da assinatura que está aí, o bicho pegando, melhor promoção que já teve até hoje. E deem like neste vídeo, continuem nos seguindo. E uma excelente semana de muito estudo para vocês. E que em 2024 vocês não cometam nenhum destes erros aqui que eu comentei aqui com vocês hoje. Um grande abraço a todos e até esta semana, dependendo se você vai estar para a área fiscal ou não, que eu vou fazer algumas lives aí sobre o OFT. Se não for o seu caso, até o Domingão do Merelão da semana que vem. Um grande abraço a todos e até a próxima.